moradores. Nós queremos ajudar. Nós estamos aqui. Eu ia falar, por favor, dê um sinal aqui, amor. Deu um sinal. Demorando, mas achando o lugar. É. Deu sinal, né? Vamos. Deixa eu começar aí. Olá, meus amigos do canal. Olha, eu aqui novamente para mais uma investigação sobrenatural. Tá eu e meu câmera-tel. Opa, beleza, meus amigos? Cansada. Primeiramente, vamos agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui agora fazendo nosso trabalho. Agradecer ao nosso anjo que nos auxilia e agradecer a nossa mentora Maria. E agradecer a vocês que são a nossa força e a nossa fortaleza aqui no canal. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês em nome de Jesus. Meus amigos, hoje a nossa investigação é neste local, né? Uma borboleta. Nossa, amor, tem uma baita de uma borboleta rodeando você. É. A gente estava procurando o local, né? É a pedido de uma mãe, como eu sempre digo, uma mãe desesperada, não é mesmo? Ela pediu para a gente ajudar ela, o filho dela, já tem aí um bom tempo que o filho dela faleceu, e ele era cantor. Cantor MC. É assim, né, amor, que ela falou? É. Eu não sei falar direito essas coisas, tá, gente? E ele... Muita gente conhecia aqui na Redondeza, ele fazia show em vários locais. E ele tinha um sonho aí de crescer, de viajar o mundo inteiro, né? Porque ele já estava assim, bem famoso, né? Porque muita gente já convidava ele para fazer show. E ele era muito animado, muito esforçado, ela falou para mim. Ele estava muito feliz que ele estava assim no auge, que ele estava começando a crescer, estava sendo convidado aí por vários locais aí para fazer show, né? E ela disse que um dia ele saiu para fazer show e não retornou no outro dia. E não retornou no outro também. E ela achou que ele tinha ficado por lá, não dava notícia, né? Ela começou a procurar, que ela queria saber notícia do filho dela. E ninguém sabia onde o filho dela estava. E passado alguns dias, encontraram o corpo do filho dela aqui, no meio dessa mata. E é nesse local, gente. Porque ela disse pra gente descer, né, amor? Do jeito que ela ensinou pra gente entrar lá, descer reto. A gente deu uma perdida porque reto não dava para descer. Tinha muito caiu mato, galho, né? É, e cipó a gente pegou e conseguiu chegar aqui. Deu sinal, gente. Então provavelmente é aqui mesmo onde ela falou. E aí começaram a correr atrás, né, gente? De saber o que aconteceu com ele. Porque quando acharam o corpo aqui, que chamaram a polícia, identificaram o corpo dele como era o filho dela. E aí veio o sofrimento porque fizeram isso com o filho dela, gente. Tiraram a vida do filho dela e deixaram aqui, no meio dessa mata. E ela falou assim que doía muito, porque ela só consegue lembrar dele, ela tem vários vídeos dele, ele cantando, ele feliz. E doeu muito, muito saber que o sonho dele foi cortado, né? Acabou tudo, ele era jovem e ela sofrendo o tempo todo. Porque diz ela que sonha também com ele o tempo todo, como todas as mães acontece isso, gente. O que tem de mãe mandando para mim ajudar e fala que sonha com o filho cantando, que nem ela falou que sonha com ele cantando. E que ele sempre vem e pede a mão dela. Ela não sabe por quê, que toda vez que ela sonha com ele, ele dá a mão para ela e pede a mão dela. Então hoje nós estamos aqui, né, para fazer essa investigação. A gente passou o K2 e já deu presença. Então a gente vai descobrir se é o espírito dele que está aqui pedindo ajuda e por que ela sonha tanto com ele dando a mão para ela, né? É difícil isso, é difícil falar tudo que ela contou para mim, porque são muitas alegrias que ela passou e as tristezas que ela passou agora, né? Quando descobriu que o filho dela tinha acontecido tudo isso com ela. Já tem algum tempo, gente. Eu estou dizendo assim como ela passou e depois no momento onde ela perdeu o filho dela. Foi muito triste. Ela é mãe, né? E a gente sabe o que é a dor de uma mãe.
Então a gente já vai pegar logo o Spirit Box, né, amor? E a gente vai iniciar aí um Spirit Box, né? Pra oferecer ajuda pra esse espírito que tá aqui. Porque eu sempre falo esse espírito que a gente não sabe se é o espírito dele, não é mesmo? E se você é novo no canal e ainda não é inscrito, quiser fazer parte da nossa família e se inscrever, se inscreva, ative o sininho para novas notificações e me segue no Instagram. Vou deixar o link na descrição. Vou deixar o link do Marcelo Sobrenatural também na descrição. É meu canal secundário junto com meu filho. A gente agradece todo o coração, agradece vocês também que vão lá no Rose Aventura FC. Dá a maior força para nós. Gente, vocês são demais. Comentam, compartilham. A gente fica muito feliz porque nos ajuda muito. A gente sempre pede também para deixar o like, né? O like também nos ajuda muito. Bora logo pegar o Spirit Box, já iniciar um Spirit Box aí, tá bom? Vamos pegar, amor? Vamos. Com toda licença, com todo respeito, estou aqui para investigar e ajudar. O espírito que tocou no K2 quer ajuda? Você pode me dizer o seu nome? Por favor, queremos ajudar. Eita, esqueci de falar, é que ela pediu para não falar o nome, né? Vai ter que ocultar, né? Ela quer que eu oculte o nome? Ela é porque assim. Ela disse que pode dar problema pra mim e pra ela também. Porque ele é muito conhecido aqui na região. E é você que foi encontrado aqui, né? Nesse local, sem vida. Você era cantor, MC, é isso? Isso. Ele mesmo. É o cantor, então. Conseguimos o contato com ele. Não vou ia falar o nome de novo. É, você pode dizer pra gente o que aconteceu com você, né? Pra você vir parar aqui no local desse, sem vida. Você pode falar pra gente? Ele. Ele quem? Amigo? O amigo? Peraí, ele amigo é o seu amigo que tirou a sua vida e deixou você aqui? Sim. Amigo dele. Tá sendo tão difícil agora, por tantas ameaças que a gente tá tendo, de ficar sabendo dessas coisas, né? É. Mas como ela disse, pra ocultar o nome dele, pra que ninguém saiba, né? Quem é ele. Ó. Esse seu amigo. Melhor não perguntar o nome não, né, amor? É. A gente não tá aqui. A gente tá aqui pra ajudar. A gente tá, né, aqui pra ajudar ele. Mas a gente já sabe que foi um amigo dele. E esse amigo dele, ele seu, ele fez isso por quê? Lugar, parece que foi isso, né, amor? Quer meu lugar, parece. Que é. Ele queria, então, o seu lugar. Isso. Ele queria o seu lugar. Então, ele queria o seu lugar e por causa disso ele tirou a sua vida para ficar no seu lugar, né? Só não sabemos se ele conseguiu ficar no seu lugar, né? É... Nossa, e você tava bem no auge aí da fama, tava sendo convidado por muitas casas de show, pra você fazer show. É. E acabou tudo, né? É muito duro isso. E você... Vocês dois tinham brigado, alguma coisa assim? Não. Ele não tinha brigado. E como ele... De repente vem e tira a sua vida. Ele não tinha brigado, né? É.
comer, enganou. Ele te enganou. Ah, então ele fingia que era seu amigo, ele te enganou. Então ele já tava aí armando contra você. Deve ser isso, né, amor? Sim, tava preparando porque... então o terreno, né? É, preparando aí tudo pra tirar a vida dele, porque ele tava no auge, ele tava começando a crescer. É, porque a mãe dele falou que ele era bem querido por todos, né? E isso, gente, é muito perigoso. Vou falar bem a verdade pra vocês. Quando a gente é muito querido pelo povo, muito querido, né, pelo que a gente faz, as pessoas gostam da gente, aí sempre tem aquelas pessoas, né, que atacam, que querem derrubar, que querem tirar a sua vida. É um perigo, né? Meu Deus do céu. A gente fica muito triste com o que aconteceu com você, né? Você consegue lembrar o ano? Você pode falar o ano para nós? O ano também a gente vai poder falar. Porque ela falou que se falar o ano... É pra gente poder confirmar com a mãe dele, né? Aqui, né? É. A gente pergunta, gente, pra saber se é ele mesmo, tá? A gente confirma com a mãe dele. Ai, é tão difícil isso, né? Eu gosto sempre de falar tudo, mas, gente, senão eu não consigo nem gravar aqui, né? E outro, não é só porque ela pediu, mas também porque nós também estamos correndo risco, né? É. Por mais que a pessoa comente aqui no vídeo... Eu não gosto quando você não fala o nome, quando você não fica escondendo. A gente não está escondendo, gente. Nós estamos preservando nós, preservando a nossa família. Porque se a pessoa tem coragem de fazer isso com um amigo, viu? Cuidado. Se tem coragem de fazer isso com um amigo, né? Que se dizia ser amigo, ele não está nem aí para tirar a vida de outra pessoa se tentar acusar ele. Então a gente não está aqui, né, para fazer uma investigação criminal, não. É uma investigação... pra gente ajudar o espírito. Como ela disse, ajuda meu filho. E a gente tá aqui pra te ajudar, tá bom? Você... um anjo. A gente veio pra ajudar, né? Estamos aqui no meio dessa mata aqui, pra te ajudar. Mas é com o coração assim, cheio de felicidade, você aceitar ajuda, né? De poder te ajudar. Porque eu e o Theo, a gente não salva ninguém, só quem pode salvar é Deus, que é digno de toda honra e toda glória. É. Porque sua mãe que pediu, você, né? Você consegue ver o anjo, a nossa mentora? Porque nós estamos com o anjo aqui, com a nossa mentora, para ajudar você. Ele vê, amor. Eu tô toda arrepiada, a gente tá emocionada, né? Porque eu que conversei com a mãe dele, eu sei muito bem tudo que... do jeito que ele tava, a maneira que ele tava, o que fizeram com ele. Então, não é fácil estar aqui. E eu tô aqui conversando com ele, consegui conversar, entrar em contato com ele, é uma emoção grande, né? Porque ajudando aí um espírito que tá sofrendo. É, a gente já pensa na mãe dele, né? Já pensa na mãe dele, é. Muito, muito duro mesmo. Por mais que vocês me chamem aí de chorona, mas é difícil. Quando é mãe, filho, só quem é mãe mesmo, né? A gente vai... Eu gostaria de perguntar pra você, como você disse que era ajuda, se você consegue perdoar, né, esse seu amigo que fez isso com você. Como é que eu posso te ajudar, meu querido? Que bom, né? Isso é muito importante, o perdão, gente. Muito importante. E você quer pedir perdão? Pra Deus. Ele já falou logo, né? Pra Deus, é isso. Porque a gente somos falhos todos os dias, né, gente? E às vezes temos que estar vigiando, né? Pedir perdão para Deus todos os dias, é o que fazemos, todos os dias. E eu tô emocionada, gente, porque assim, se eu não conseguisse entrar em contato com ele, para ajudar ele, a mãe dele tá muito mal por causa disso, e a gente saber que pode ajudar, né? Nós vamos orar por você, eu e o Theo, né? É o que podemos fazer por você, ajudar você a ser encaminhado. O anjo é a mentora que vai encaminhar você, tá bom? E você pode seguir o seu caminho com anjo, mentora. Nós vamos deixar aqui um copo de água e uma vela, que é um símbolo, né? A água significa pureza que mata a sede e a vela luz para você que está na escuridão, tá bom? E eu fico feliz de você aceitar a ajuda. Sim. Sei. Nós ficamos felizes, né? Sim. Eu e o Theo, a gente sai daqui feliz, saber o que valeu a pena entrar aqui nessa mata, entendeu? E te ajudar, tá bom?
segue o seu caminho. Deixa eu perguntar para ele, amor. Hã? Posso perguntar para ele? Pergunta. Que a mãe dele falou que toda vez que sonhava com ele, ele dava a mão, né? Verdade. A sua mãe falou que sempre sonha com você e você dava a mão para ela. Ela pediu para perguntar o que era, né? Isso, ainda bem que você lembrou, amor. Você pode falar para nós, por favor? Você queria pedir alguma coisa para ela? Sim. Sim. Você pode falar? Oração. Oração. Ele queria oração, amor. Você queria oração para você se libertar daqui, sair desse local, é isso? Meu Deus. É, ela vai ficar muito feliz agora de saber. Ainda bem que você lembrou de perguntar, né? Porque ela queria muito saber sobre isso, gente. Às vezes a gente não consegue lembrar de tudo, né? Foi muito importante isso. E a gente vai orar por você, a sua mãe, nós vamos estar sempre em oração, tá bom? E você pode seguir o seu caminho em paz, você já perdoou, pediu perdão, segue o seu caminho, tá bom? Vamos pegar a água e a vela pra você. Vamos pegar a água e a vela pra ele? Segue o seu caminho. E sua mãe vai ficar aliviada. Meus amigos, agora a gente vai ajudar esse espírito que está aqui sofrendo, precisando de ajuda. Ele pediu ajuda, pediu oração para a mãe dele, gente. Ela vivia sonhando com ele. E hoje a gente pode estar aqui ajudando esse espírito, né? E aprendendo cada vez mais. Eu sofri junto com a mãe dele, ela contando para mim. Mas eu sei que agora ela vai estar bem, que nem ela falou para mim. Se eu souber que ele está bem, pronto, eu já vou me aliviar. Esquecer do meu filho jamais, mas já vou ficar aliviada, vou aliviar o meu sofrimento. E eu fico feliz de poder ajudar, né? Ajudar o espírito, ajudar a mãe também, né? A gente fica muito feliz. Ele disse, né, que foi aí um amigo dele que fez isso porque queria tomar o lugar dele. É muito triste isso, a gente ouvir isso. É triste, né? É de doer o coração. Mas é a nossa vida, é essa, né? A gente está sempre ao derredor, o inimigo tentando derrubar. Nós temos que estar sempre firme em oração para estar protegido, né? E a gente vai ajudar ele agora com oração. E eu também quero pedir desculpa para vocês, gente, porque eu não pude falar o nome dele nem um ano, porque como aqui na Redondeza todo mundo conhece ele, né? Ele era uma pessoa muito querida. Vão aí pensar logo que é ele, vai logo imaginar que é ele. E o que, que vai acontecer? Pode chegar aí ao ouvido da pessoa que fez isso com ele. E a gente pode ser prejudicado, a mãe dele. Então, para evitar tudo isso, tá bom? E vocês fiquem com Deus. Agora a gente vai orar. Eu, vocês e o Theo. E não esquece que eu amo vocês. Fiquem com Deus e vamos orar. Presença de mais algum espírito aqui? Pedindo aí permissão para nossa mentora, né? Nosso anjo, se puder falar para nós, se ele conseguiu aí fazer a passagem. Sim. Agradecido ao nosso anjo, a nossa mentora, que Deus os abençoe e que Deus abençoe vocês.